Ser da Académica é algo que não se explica, sente-se. Nas vitórias, nos aplausos, no acreditar, na camaradagem, no sofrer, no vibrar, na paixão. Quando as camisolas negras entram em campo, nada mais importa. Nos momentos bons, festejamos. Nos momentos maus, levantamos-te. Em todos os momentos, acreditamos. Porque tu sabes que nunca estarás só. Ser da Académica é ter orgulho na nossa história. Ser da Académica é acreditar em causas e valores. Ser da Académica é ser solidário. Ser da Académica é lutar pela verdade esportiva. Ser da Académica é acreditar nos jovens. Ser da Académica é ter paixão pelas camisolas negras que transformam os sonhos em realidade. Ser da Académica é um estado de alma. Por isso, mesmo nos momentos mais difíceis, nós acreditamos que é possível vencer. Erga a força da tua paixão, sente o amor sofrido que dá sentido à ilusão. Lembra-te que queremos sempre o estádio pintado com o negro do nosso coração. Mas sobretudo nunca te esqueças que as vitórias se fazem de união.